sair na filmagem. Ô, Jô, você quer comprar uma motosserra? Uma lavadora? Ah! Senhoras e senhores, você que se faz presente aqui na nova área de eventos de Colatina, participando da Expocom 2012, esta é a 23ª Feira de Negócios e a 9ª Exposição Agropecuária de Colatina. Hoje, sexta-feira, desejando desde já uma ótima noite a todos, muito boa noite, obrigado pela presença. Haverá leilões de gado de corte e shows regionais com ele, Zé do Brejo, figura folclórica. É, nossa referência musical do Espírito Santo, 50 anos de sanfona, daqui a pouquinho. E também teremos hoje a presença do trio Show da Terra. Só lembrando que a programação da Expocom 2012